Hallo ihr Lieben und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin Eli, falls es jemand noch nicht weiß. Schön, dass ihr heute wieder eingeschaltet habt. Wie geht es euch? Ich hoffe, es geht euch sehr gut. Antes de iniciar essa sequência de vídeos, neste primeiro eu fiz questão de dar alguns recados para vocês que eu acho importantíssimos. Primeiro, que eu não sou professora de alemão. Eu não estudei para isso e, portanto, eu não sou habilitada para ensinar o idioma com propriedade. Segundo, a ideia aqui é compartilhar o meu conhecimento com base na minha própria experiência como aluna. Ou seja, dividindo com vocês a maneira como eu estudo e quem sabe com isso poder inspirar você que está me assistindo, quem sabe, a também ter o interesse em aprender esse idioma que é tão desafiador. Confesso que tive uma certa resistência em fazer esse vídeo, por insegurança mesmo, medo. Às vezes a gente acha que não é capaz. Por mais que seja algo relativo à nossa própria rotina, no caso de estudos, mas sei lá, porque como eu disse, eu não sou professora. Mas aí me deu um insight, ou seja, uma iluminação, uma ideia, uma outra maneira de enxergar a situação numa nova perspectiva. E eu poderia fazer esse conteúdo em forma de experimento. Afinal de contas, mostrando para vocês a minha rotina de estudos do idioma alemão, eu posso reforçar aquilo que eu já sei, posso aprender mais com isso e, de quebra, registrar esse processo. E como seria esse experimento? Eu pensei no seguinte: como que a Noeli do presente explicaria para a Noeli do passado, lá do A1, de uma maneira que ela pudesse entender melhor e, quem sabe, talvez mais rápido, os primeiros aprendizados de alemão. E um conselho que eu daria a ela, e se você me permitir, também gostaria de dividir isso com você, foi algo que eu aprendi recentemente e eu achei super válido, é não esperar pela força de vontade para fazer qualquer coisa que seja importante para você. O exercício diário que eu tento fazer é força de compromisso e força de visão. Eu preciso fazer aquilo porque eu tenho um objetivo maior, eu estando com vontade ou não. Porque quando a gente tem vontade, a gente quer fazer coisas que dão prazer. E vamos combinar que estudar alemão nem sempre é algo prazeroso. Assim como tantas outras coisas que a gente faz no nosso dia, que fazemos porque temos que fazer. Embora, quando se trata de um objetivo, quando se trata de um sonho, a gente precisa o quê? Focar naquilo que nós de fato precisamos dar como passo curto, porém firme e constante. Porque é assim que a gente chega em algum lugar. A gente não pode parar essa caminhada, ter essa visão onde eu estou e onde eu quero chegar. Então, gente, vocês estão dispostos a embarcar nessa comigo? Lass gern ein Kommentar unter und schreib mir auf Instagram. É, gente, as duas coisas por quê? Pra me dar essa moral, né? Então, assim, gente, não tem mistério. Eu pensei em começar pelo nominativo, que é um dos quatro casos gramaticais que tem na língua alemã. Tem o nominativo, acusativo, dativo, genitivo. Porém, o nominativo, ele é o mais básico, digamos assim. Você precisa saber dele. Vocês vão ter mais detalhes no próximo vídeo sobre isso, como que eu entendi o nominativo. Então, os artigos der, die, das, o que, que é isso? Os pronomes pessoais. Tentar passar de uma forma mais didática possível para vocês e também não entuchar de informações nesse primeiro vídeo que eu vou fazer a respeito disso. Espero que tenha ficado tudo muito bem claro e vocês me veem num próximo vídeo.
Falls euch dieses Video gefallen hat, dann gebt mir einen Daumen nach oben, abonniert meinen Kanal und aktiviert die Glocke, damit du kein neues Video verpasst. Bleibt gesund, macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss!